Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. É com pesar que eu comunico o falecimento do bispo Dom Henrique, um bispo tão bom, tão piedoso, que ensinou a tantas pessoas a rezar, a importância dessa doutrina, da obediência, etc. Realmente é desolador da forma que ele morreu, dessa doença tremenda que é o coronavírus, mas eu queria focar aqui em agradecer. Deus nos deu esse piedoso bispo, que tantas e tantas pessoas através dele se converteram, conheceram a verdadeira igreja, que é a Católica Apostólica Romana, conseguiram adentrar através dos seus vídeos, nos estudos dessa doutrina, para ser melhores católicos, serem mais santos, etc. Muito obrigado, Dom Henrique. Muito obrigado a Deus por nos dar tamanho bispo tão importante e tão piedoso. Creio que em cada Ave Maria, cada Pai Nosso que ele rezou, sempre foi com tamanha devoção, com grande devoção. O ano passado ele veio aqui em São Paulo. Eu tanto gostaria de tê-lo vê-lo, infelizmente eu não consegui. Peço por isso, mas fico alegre porque ele estará no céu, rezando por todos nós, junto com todos nós, nosso Pai espiritual. Posso até demorar um tempo, mas poderemos todos nos ver, graças a esses ensinamentos que ele nos deixou, ensinamentos piedosos de fé, para avisar o melhor aperfeiçoamento de nossa alma. Eu sei que muitas pessoas estão tristes na diocese, mas tenham coragem, acreditem nas vocações, acreditem nos bispos, rezem sempre, confiem neles. Total confiança e sem cair na maledicência, no desespero, no cisma e etc. Foi isso que ele nos ensinou também: manter a nossa fé, defender a Santa Igreja e poder evangelizar, sal na terra e luz no mundo. Seus ensinamentos serão eternos, assim como diz: tu és sacerdote para sempre, por todas as gerações. De católicos que vieram, verão seus vídeos na internet. Os seus diocesanos sempre vão lembrar, passar de filho para filho, a importância de ver nesse tempo desse bispo piedoso, que foi Dom Henrique. Minhas condolências a todos os diocesanos, aos familiares, contem com minhas orações e saibam que vocês nunca estão sós. Confiem. Os bispos, confiem nos padres, nos seminaristas, na Santa Igreja. E mais uma vez, obrigado, Dom Henrique. Guardarei para sempre todos os ensinamentos que tive no Senhor, através dos vídeos, etc., através das suas pregações, do seu exemplo, tão simples, humilde e com coração muito bondoso, um verdadeiro servo de Deus. Deus abençoe a todos, Maria sempre.